Chegou a hora de saber o que é notícia no portal Mais PB. O governo federal fechou 2017 com um rombo de 124 bilhões nas contas públicas. Isso quer dizer que, pelo quarto ano consecutivo, as despesas superaram a arrecadação com impostos e tributos. Esse foi o segundo pior resultado da história, pois, mesmo o governo tendo cumprido a meta para as contas públicas, os investimentos caíram. Bandidos encapuzados renderam os vigilantes e assaltaram a agência da Caixa Econômica Federal da Universidade Federal de Campina Grande, em Bodocongó. A Polícia Federal foi acionada para investigar o crime. O senador Raimundo Lira rompeu politicamente com o governador Ricardo Coutinho. Ele afirmou que uma aliança com o socialista para as eleições deste ano é pouco provável. Em contrapartida, o senador trabalha para unir a oposição e lançar candidato único ao governo do estado. Estas e outras notícias você confere em www.maispb.com.br.